Bom, vou falar então do mar, da exploração sustentável do mar e vamos ver até que ponto é que isso é possível ou não. Ora, cá está. Bom, sustentabilidade é uma palavra que está muito na ordem do dia. Os políticos, enfim, usa-se a toda a hora. Sustentável, sustentável, é uma coisa que está de facto muito na moda. Mas eu queria só definir muito bem, quando se fala de exploração marinha, de que é que se está a falar quando se utiliza a palavra sustentabilidade? E é tão simples quanto isto. Cada peixe que sai do mar tem que lá deixar outro. É tão simples quanto isso. Portanto, todas as contas que biólogos marinhos, biólogos pesqueiros, investigadores, etc., fazem, têm como objetivo único determinar quando, onde, tamanho, sexo, etc., como é que havemos de pescar, de forma a que quando tiramos, fica lá outro e está feito. Portanto, muito simples. Ora, antes de começarmos aqui a falar destas coisas mais à séria, quero só pintar aqui um retrato muito rápido. Este amigo, enfim, Senhor Jesus, da família Cristo, da Nazaré, não esta Nazaré, mas outra, famosíssimo, como sabem, dava-se muito com pescadores. Adotou um estilo de vida, enfim, assim mais flower power, mais love and peace, e dava-se muito com pescadores. Os pescadores adoravam-no porque quando a coisa corria mal, pediam-lhe ele, ah, está bem, pronto, rede cheia, e era do melhor. Vou-vos pôr aqui uma timeline, não é? Uma cronologia. Portanto, aqui o nosso amigo Jesus e os amigos faziam grandes jantaradas, eram umas festas dos diabos. Uma das jantaradas, a última, curiosamente, ficou tão famosa que acabaram por, enfim, fazer variadíssimos retratos. É claro que se fosse hoje em dia, aquilo era gosto, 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 ficava tudo maluco. Mas pronto, na altura ainda não havia. Os vikings, um povo divertidíssimo, pessoas que andaram por montes de mares, começaram com a pesca do bacalhau, que nós depois, mais tarde, viríamos a pegar. Curiosamente, muitas pessoas não sabem isto, e isto é a sério, a palavra quiosque é de origem viking. Muito poucas pessoas sabem isto. E não deixa de ser divertido especularmos um bocadinho como é que terá aparecido a palavra quiosque num ambiente viking. A minha teoria é de que no fim de cada invasão, as pessoas invadidas tinham a oportunidade de ir comprar as suas orelhas, braços, narizes, ao quiosque, o que não deixa de ser uma ideia brilhante e muito empreendedora destes rapazes. Bom, e nós, os portugueses, enfim, não é preciso explicar o papel que Portugal teve na exploração mundial, também na pesca, obviamente, não resistia a pôr ali uma imagem, enfim, de uma imagem oriental de lá está o nosso amigo Jesus e a mãe, mas assim com traços orientais, achei muito curioso, porque de facto, como sabem, Portugal esteve em todo lado, incluindo na Ásia. A dada altura, eu acho que nunca é demais referir isto, as pessoas esquecem-se frequentemente que, a dada altura, Portugal e Espanha sentaram-se a uma mesa e dividiram o mundo ao meio. Dividiram o mundo ao meio. Então, um amigo quer a esquerda ou quer a direita? Bem, eu fico com este lado. Então, eu com aquele. Do melhor. Bem, eu chegava à minha linha mais para aqui e os espanhóis, sim, tudo bem, não há stress, aquilo também é só água, não há problema. Bom, o bacalhau, não é preciso dizer-vos a importância que o bacalhau teve, as pessoas, enfim, salgavam o bacalhau e alimentavam os marinheiros ao longo de viagens de muitas, muitas e muitas, enfim, meses, anos. O senhor Brás tornou-se famoso ao juntar batatas fritas e ovos mexidos ao bacalhau, nem fazia ele ideia do que ia ser. Bom, e depois chegamos aos tempos modernos, não muito simpáticos, como sabem. Quem está mais ou menos atento às notícias sabe que o cenário atual não é de facto muito simpático. Vou-vos só chamar a atenção para aquela fotografia ali em cima, ali no canto superior esquerdo. Aquela fotografia é uma fotografia de satélite, portanto, não é pintado, é uma fotografia de satélite de arrastões no mar da China. Portanto, o que vem para trás de cada arrastão é a pluma de, enfim, de poeira, não é de terra. Agora, imaginem o que é ser um lagostim neste sítio. Tipo, a pessoa põe a cabeça de fora da toca e depois não dá. Portanto, é um stress constante. Portanto, as coisas, de facto, hoje em dia estão muito complicadas em termos de exploração. Isso está nas notícias a toda a hora. Enfim, o cenário não é lá muito simpático, mas há, de facto, muitos esforços que estão a ser feitos para tentar mudar as coisas, e já vos vou falar disso. Mas antes ainda, quero-vos dar só aqui, contar aqui duas ou três historinhas acerca destas coisas da pesca,
que eu julgo que são interessantes, para entendermos o problema no contexto atual, de como é que as coisas funcionam hoje em dia. Por exemplo, o arrasto. Fala-se muito do arrasto, há muito esforço hoje em dia para proibir o arrasto a nível mundial. Ora, vejam só, vocês estão agora a ouvir-me dizer a palavra arrasto e, pronto, estão a imaginar um barco, uma rede e tal, e as pescadas lá todas dentro. Agora, imaginem um arrasto na savana africana, para apanhar babuínos. Dois jipes, dois hambers, não é? Daqueles americanos com muitos cavalos e tal. Com uma rede pelo meio. E tem walkie-talkies e não sei quantos, durante uma hora, aí vão eles. O que é que temos nessa rede ao fim de uma hora? Temos um espetáculo indescritível de sangue e tripas e babuínos e, eventualmente, pessoas e rochas e vegetação e areia e cornos de impala enfiados na barriga de rinocerontes. Percebem o que eu quero dizer? É um espetáculo tão tétrico que o nosso cérebro nem consegue concebê-lo. É uma coisa terrível demais. E, contudo, isso não é mais do que é feito diariamente no fundo do mar, como vimos ali naquela fotografia. Não é nem mais nem menos. Só que lá está. O que os olhos não veem, o coração não sente. E como as coisas acontecem no mar, que é lá no mar, não é? A gente não consegue ver, a não ser que coloquemos uma máscara, e as coisas vão passando e tudo isto vai enfim, avançando com o tempo. Outra história muito engraçada, a pesca do espadarte. Mesmo aqui ao lado, em Peniche, a pesca do espadarte, enfim, no mundo inteiro, em Peniche também, apanha muito como bycatch, como captura acessória, tintureiras, que é um tubarão de superfície, e outras espécies também. A cota para captura de espadartes é baixíssima, muito, muito baixa. Os pescadores acabam por, muitas vezes, desembarcar espadartes com o rótulo de tintureira, que são animais completamente diferentes. Para começar, o espadarte tem um gandabico e a tintureira não tem bico nenhum. Mas as coisas andam complicadas, já vou falar só mais uns segundinhos sobre isso à frente, e acaba por haver uma certa conivência nas lotas e tal, e lá vai o espadarte disfarçado de tintureira. Uma historinha muito engraçada, não vos quero maçar assim com muita ciência bruta, mas depois de muito esforço, eu tenho estado envolvido com uma organização que é a Shark Alliance, nós fazemos o famoso lobbying, não é? Nós vamos para Bruxelas, falamos com eurodeputados, etc. E conseguiu-se uma coisa que era impensável há algum tempo. Foi, estabeleceu-se uma cota para os tubarões de profundidade. Ou seja, só se pode pescar até X. No caso de Portugal, é 300 toneladas. Só se pode pescar até X tubarões de profundidade. Temos aqui o nosso amigo Caroxo. E reparem, de facto, nos últimos 3 anos, quando esta cota foi implementada, os desembarques, que são aquelas barras, diminuíram. Ótimo, ganda pinta, do melhor. Temos aqui agora a lixa, que é o outro tubarão de profundidade. Mais uma vez, as barras dos últimos 3 anos diminuíram. Bestial. Isto foi uma ganda pinta, uma vitória para a conservação dos oceanos. Mas depois temos aqui o nosso amigo lusitano, Centroforos Lusitânicos, que é quase fotocópia da lixa. Em boa verdade, estou agora a orientar o doutoramento de uma menina que está a tentar distingui-los, para se perceber se é uma espécie diferente ou não. Só que os nossos amigos pescadores perceberam que esta espécie, como não se sabe bem se é uma espécie válida ou não, não está na lista de espécies protegidas com cota. Todos os tubarões são desembarcados como o nosso amigo lusitano. Ora, o que foi uma vitória tremenda acabou por se tornar num acidente catastrófico, porque agora os desembarques são absolutamente inúteis. As descargas ou as estatísticas não servem para nada, porque é tudo lusitano, já não se pode utilizar. Portanto, enfim, estas vitórias às vezes são chatas. Agora, vocês ouviram estas historinhas e pensam, epá, os pescadores são uns sacanoquis, pá, andam a dar cabo do mar todo. Talvez não seja bem assim. E era isso que eu agora vos queria mostrar. Eu trabalho nesta área há muitos anos e tenho aprendido coisas muito interessantes acerca dos pescadores. Talvez eles não sejam os maus da fita que nós pensamos. Eu nunca vi, por exemplo, um pescador ir para casa de carro. Nunca, nunca. Um pescador vai para casa numa Famel Zundap, daquelas que fazem e que nós tapamos os ouvidos, vai de autocarro, vai de bicicleta. Depois temos os mestres das embarcações, que, enfim, já têm assim um carrito um bocadinho mais modesto, mas também nada de especial. E os mestres, ainda por cima, são os que levam com as multas, são os que são apanhados pela polícia marítima e têm aqueles problemas todos, como este amigo chegou a terra e tinha o carro bloqueado, que é muito aborrecido. Reparem, o que se passa é que a frota, no fundo, eles são um bocado vítimas de péssima gestão. A União Europeia tem sido
péssima na gestão dos recursos marinhos, porque houve um enorme incentivo para a frota europeia crescer e chegou-se ao ponto atual em que há muita legislação a proibir a pesca, mas os barcos continuam lá. Porque a pessoa não consegue converter um barco de pesca num salão para batizados e casamentos. Não é fácil. Então aquele capital foi investido, está lá e a malta acaba por pisar o risco, muitas vezes, porque tem de ser. Bom, armadores, intermediários, ui, aqui sim já os vi muito bem montados, várias vezes. O que leva as pessoas a pensarem, ah, pois, a culpa é do armador, a culpa é do intermediário, que lá aparece na sua maquineta e que compra o peixe-espada preto na lota a 97 cêntimos e depois os vende para os supermercados a 3,5 euros, que parecendo que não, multipliquem por não sei quantas mil toneladas e dá uma pipa de massa. Mas, antes de apontarmos o dedo, vamos nos lembrar de nós. É que nós, o público geral, nós em última análise é que mandamos nisto tudo. Nós é que compramos ou não compramos. Nós é que compramos quantidades alucinadas de bacalhau ou não. E nós é que, no fundo, ditamos a famosíssima lei da oferta e da procura. Portanto, antes de apontarmos o dedo aos pescadores, ou seja, a quem for, temos que pensar muito bem no que é que andamos a fazer. Bom, obviamente que a ideia, isto, enfim, é o retrato atual, os políticos estão sempre a dizer que isto está tudo bem, os cientistas estão sempre a dizer, não, vamos todos morrer, mas isto é clássico, mas a ideia, obviamente, não é que saiam daqui deprimidíssimos. E vamos agora, muito rapidamente, aqui nos últimos minutos, cobrir a luz ao fundo do túnel, não é? Aqui, para sairmos daqui bem dispostos. Mas antes de sairmos bem dispostos, ainda tenho que vos recordar de uma outra, enfim, ocasião catastrófica. A pesca do atum deu, em boa verdade, origem aos programas de observadores. Porquê? Porque a pesca do atum, antigamente, era uma carnificina. Porque quando os pescadores detectavam com helicópteros ou qualquer coisa dessas, água suja, como se chama muitas vezes, água assim mexida, muitas vezes eram aves a picar, a comer peixe, que naturalmente estavam na água, golfinhos a saltar, e normalmente quando há golfinhos a saltar, significa que estão a comer um cardume e por baixo estão os atuns. Então era imediatamente feito um cerco, apanhavam-se os atuns, a chatice dos golfinhos estavam ali a chatear e era mocada na cabeça para deixarem de chatear. Acreditem que era mesmo assim. A pesca do atum era um banho de sangue. Até a comunidade ambientalista se aperceber disso e, naturalmente, que lá está, tal como o arrasto, quando isto veio para as primeiras páginas, o pessoal passou-se da cabeça. E isso foi imediatamente proibido. Estabeleceram-se programas de observadores, jovens que vão nos barcos e que, naturalmente, confirmam que isto não é feito. O atum passou a ter um carimbo a dizer Dolphin Safe para atestar que, de facto, não é pescado desta maneira. Reservas marinhas, áreas marinhas protegidas. Pus aqui um artigo muito interessante. A primeira área marinha em alto mar, portanto, numa zona de águas internacionais, é portuguesa, curiosamente, ou foi proposta por Portugal. Está no meio da crista médio-atlântica, nos Açores, que chama-se o Rainbow, que é uma zona de fontes hidrotermais de interesse biológico absolutamente extraordinária. As áreas marinhas protegidas, em boa verdade, são muito mal recebidas quando aparecem. Muito mal recebidas. Ao tiro, ao tiro. Um caso foi, por exemplo, a de ali a área marinha protegida de Sesimbra, na Arrábida. Aquilo foi um escabeche. Vocês não estão bem a ver. Houve, de facto, pancadaria, pessoas presas e não sei o quê. Ninguém queria. Não sei quantos anos depois, os pescadores são os primeiros a concordar que nunca houve tanto peixe naquela zona. Graças ao famosíssimo efeito que chama-se de spillover. É como proteger a galinha dos ovos de ouro. Os peixes não ficam parados na reserva. Os peixes crescem, multiplicam-se e saem da reserva. Portanto, há um spillover, não é? Saem para fora. E graças a isso, protegemos a galinha dos ovos de ouro e vamos tirando ovos para o resto da vida sem qualquer problema. Curiosamente, tem sido cada vez mais fácil proteger áreas marinhas graças a este argumento. Eu falava há algum tempo em Bruxelas, curiosamente, com um advogado irlandês que tinha acabado de sair do tribunal, onde tinha um ganho, tinha estabelecido uma área marinha protegida na Irlanda, com este argumento. É que os cidadãos não pescadores, como nós, não é? Têm tanto direito a ter o mar não explorado como as pessoas pescadoras têm direito a pescar o mar. E
com este argumento tão incrivelmente simples, nos tribunais têm sido estabelecidas áreas marinhas uma atrás da outra. Bom, muito rapidamente, estou mesmo a concluir, voltando àquele ponto de atrás, nunca esquecer a escolha do consumidor. Nós em última análise, nós, o público, é que acabamos por ditar cartas. Se forem ao site do Oceanário, por exemplo, não é para fazer publicidade, mas trabalhei lá muitos anos, naturalmente tenho uma ligação emocional forte, podem descarregar aquele cartãozinho, o cartão SOS Oceano, que vos diz os peixes verdes, amarelos e vermelhos. Aqueles que podemos consumir sem qualquer tipo de preocupação e aqueles que devemos evitar. Por exemplo, temos ali o McDonald's e o Nobu. O Nobu é um restaurante ultra exclusivo em que se comem coisas extraordinárias. Podem ir lá jantar, vão ver a Angelina Jolie com o Brad Pitt, etc. É um sítio absolutamente extraordinário, só há dois ou três no mundo. Qual dos dois é que será mais positivo de uma forma ambiental? É o McDonald's, exatamente, porque são absolutamente paranoicos com os recursos marinhos que compram. O McFish é feito de espécies que foram apanhadas num modo ambientalmente correto, cumprindo as cotas, etc. No Nobu, provavelmente, e sem querer ser fuleiro, vão comer sushi daquele atum que está em vias de extinção e que provavelmente estão a comer o último bocado no planeta daquele atum. E é por isso que vão pagar os 173 euros por aquele bocadinho de sushi. Bom, ora bem, não esquecer também a intervenção pública. Há petições, há muita coisa. A Shark Alliance, mais uma vez, está neste momento com uma petição para se protegerem os tubarões em águas europeias. Nunca se esqueçam de um aspecto importantíssimo. É muito divertido estarmos no Facebook, gosto. Mas se não fizermos a nossa voz chegar a quem decide, não vale a pena. Nós, no ano passado, fizemos uma campanha especial para que fosse aprovada a legislação que evita o fim de portas barbatanas tubarões em águas europeias. Como é que nós conseguimos? Dinamizámos a coisa em palestras, em Facebook, etc. Mas pusemos toda a gente a mandar e-mails para os membros do Parlamento Europeu. Sou por colegas meus que trabalham lá, já ninguém nos podia aturar. Estarás nos tubarões entupiram um empatado da terra. Eles assinaram o papelinho e a lei foi feita. Do melhor. Portanto, há que ter fé, não vamos desesperar. De facto, o problema pode ser resolvido, temos tudo na nossa mão e resta-me agradecer carinhosamente o convite para falar aqui convosco hoje e não se esqueçam.